lua me traiu. Agora o clima ficou pesado no quarto aqui. Ficou, né? Por causa das bobagens. Oxe, mas não fui eu. Tô fora. E você, Bia, tá fora também? Eu nunca nem tive ninguém. E nem eu, nem eu nunca tive. Gente, essas coisas eu passo. Tô fazendo uma bobagem. Essas coisas aí eu não quero nem pensar, cara. Em falar nada, tá louco? Quando eu perguntei pra Isabela, ele falou que eu... Mas vão seguir... Não... Ainda bem que eu nunca pego... Eu vi, mas não, mas... Foi tranquilo, a Isabela respondeu, falou, não, Bia, não tem não. Aí eu falei, ah, então tá, eu percebi um clima mais... Eu não percebi nada, né, cara? Que clima que tu percebeu? Eu não percebi. Não, essa coisa de bonitinho mesmo, era assim. Perceber... Mas a Isabela explicou no dia. Ela explicou, falou, não... Não, e assim... Ia encerrar, mas só voltando a falar... É uma coisa que é muito delicada pra mim, porque eu gostei muito de me aproximar do Matheus, de conhecê-lo, né, como amigo, assim, de estar conhecendo um pouco mais sobre ele, conversando, porque eu não me permitia, porque ele era uma opção de voto pra mim. E aí, eu achei, quando vocês falaram, engraçado, porque foi uma coisa que eu tava me oportunizando, né, de conhecê-lo. E de dançar, gosto muito de dançar também. Mas eu respeito muito como um homem, assim, como o Davi, por exemplo. O Davi é o meu grande amigo aqui dentro, é a pessoa que eu confio, né? Vocês, a gente tá se conhecendo bem mais agora, mas é a pessoa que eu confio. Mas eu respeito muito o Davi também, como um homem casado. Tenho muito respeito por ele, pela esposa dele. E aí eu fico só me questionando se eu dou a entender coisas que nem eu pensei. Não. Então isso conturba o meu coração aqui dentro, porque eu já penso na minha vida lá fora, porque lá fora eu tenho uma família, né? Não sou casada, não tenho namorado, mas eu tenho mãe, aí eu me coloco no lugar de outras mulheres, e eu tenho todo o cuidado, por exemplo, o Davi, que é meu amigo desde o primeiro dia que eu cheguei aqui, tenho todo o cuidado no mundo, por exemplo, em fazer um carinho no Davi, e em dançar com o Davi, eu tenho todo o cuidado no mundo, porque eu respeito muito ele como um homem casado. E aí eu fico me perguntando, se eu dei a entender alguma coisa com o Matheus, meu Deus do céu, Senhor Jesus Cristo, eu não posso dar, a minha cabeça fica mil, não tô dando a entender outra coisa? Porque sem querer você dá a entender alguma coisa, entendeu? Isabela, se eu então, que sou envolvido direto, não tô dando... Eu sei que não... Eu tenho, ó, vou deixar bem claro, a Isabela nunca me deixou nada a entender, e outra, eu também não tenho nenhuma intenção, eu gosto, a minha única intenção é dançar, brincar, me divertir, que eu amo dançar, eu amo estar brincando com as pessoas, de frescurinha, eu gosto muito de estar vivendo, quando eu me sinto bem no ambiente, eu me dou ao máximo, tanto que ó, eu brinco com as gurias, tô toda hora beijando e ajeitando, e faço cosquinha e brinco, pego no ombro e coisa, a Beatriz, a Alane, como tu te aproximou a nós também, o próprio Davi, olha sabe, aquela brincadeira sadia que a gente teve ontem da vovó Poranga. Poranga lá, são coisas sadias. É que a gente tem que ficar... Tudo bem, o comentário da Lani foi uma coisa... Não foi maldosa. Não, ela olhou não e ela é o jeito dela. Ela achou não legal e falou. Aí só quem vai das pessoas, entendeu? Aí eu acredito que se as pessoas notarem isso como uma coisa maldosa, que são segundas intenções, se os envolvidos estão deixando claro que não está acontecendo. É diferente de quando por exemplo, eu e a Lani, quando a gente ficou. A gente ficou vários dias. E eu mesmo assim... Ia ficar e não ficava, e era aquela coisa. Mas a gente tava se... Como é que chama? Flertar, que chama? A gente tava se conversando. Tanto que rolou o beijo num momento que eu nem esperava mais. Mas rolou porque a gente vinha construindo isso. Eu e a Isabelle não, eu e a Isabelle... Tanto que assim, ó, a gente dança nas festas e durante o dia a gente fica grudado, Isabelle. A gente fica se desdobrando e falando disso, aquilo. A gente conversa sobre a história das nossas vidas. Cultura, não fica, eu nem fico te perguntando, eu te pergunto de namorado, de relacionamento, em nenhum momento. É por isso que eu digo, ser, querer segundo as intenções, aí tu já vem fazendo uma volta. Ai, não sei o que. Não, mas ela, assim, ela não falou que ela só falou que é a visão dela. É, aí eu que entendi. Fiquei neurótica com essa preocupação, não, entendeu? Não te preocupa. Não.